desmontar essa roda aqui para ver o freio de mão desse carro aqui que não tá bom. Aí vamos ter que tirar a roda para ver as lonas de freio, para ver se tá bom. Já soltei a roda já afrouxei a roda. Agora vamos remover aqui os parafusos. Já tá tudo solto praticamente. O pneu também não tá bom, o pneu já tá bem velho, preciso trocar. Mas vamos ver o freio. Soltou os parafusos. Olha o barulho que tá fazendo. Chega aqui perto aqui pra ouvir o barulho que tá fazendo. Esse barulho é de rolamento que não tá bom ou não tá ajustado. Não pode fazer esse barulho. Mas vamos tirar ele pra ver aqui. Agora tem que tirar essa travinha aqui. Deixa eu pegar uma outra chave. Usaram um prego bem duro aqui. Vai aprender, né, Brian? Você que tira o tambor de freio do carro aqui, ó. Tirou aí, ó. Proteção do rolamento. Ó, o parafuso tá bem. A porca tá bem solta. A princípio é isso que tá fazendo barulho. Então vamos desmontar pra ver se é o rolamento.